guys, move. Let's... Oi pessoal, estamos de volta mais uma vez com Minecraft Série GT. Estamos de volta mais uma vez com nossas aventuras super épicas. E estamos agora com o episódio 34. Meu Deus do céu, só faltam 6 episódios pra terminar a série. Não, 6 episódios não, falta... Ah, sim, só falta mais 6 episódios pra terminar a série, desculpa, achei que tava no 35. Então, pessoal, se vocês estão vendo esse vídeo agora, isso mesmo, você aí, compadre. Se vocês estão vendo esse vídeo agora, por favor, não se esqueça de deixar seu like, não se esquece de clicar no botão de se inscrever, não se esquece de clicar no sininho de configurações pra não perder nenhum vídeo meu. Ah, e mais uma coisa, também não se esquecem também de irem no canal do meu primo Gustavo DC, do meu amigo Kyle Misha e do meu outro amigo Tamiku, que esses três canais estarão embaixo da descrição ou no primeiro comentário fixado, que estará fixado. Então vamos começar o vídeo de hoje aqui agora, BUM! Nossa, faz tempo que eu não desplanto a minha plantação, mas... deixa minha plantação de lá, por causa que eu quase não faço nenhuma troca com os odeus mesmo. É, por causa que falta o odeu fazer deles, os odeus estão se reproduzindo. Ah, já vai anoitecer, nossa, que chato a noite, velho. É chato a noite, cheiro. Ah, e mesma coisa, hoje vamos dar uma lida aqui nesse meu livro. Nesse livro que está escrito por mim. Minecraft GT. Deixa eu ver aqui, Por Matheus Omega Lama. Ó, Deus meu, ó, graças. Vamos ver aqui então. John, nasci num bioma carvalho escuro, aonde começaria a série GT. Minecraft GT, dia 2. Encontrando carvão, ferro, comida e um abrigo e cavernas. Dia 3. De primeira encontrei 4 diamantes. Na segunda consegui encontrar uma vila, mas a vila quase não tinha nenhuma trocação, então destruí. Dia 4. Encontrei 2 headspawn de monstros, um de zumbi e outro de aranha. Dia 5. Explorei alguma das cavernas, não sei porque eu escrevi isso. Explorei alguma das cavernas para... Deixa eu colocar aqui, ó, que assim fica melhor. Explorei alguma das cavernas para encontrar variantes de minérios. Dia 6. Consegui finalmente encontrar mais diamante. Pode... Ah, não, estamos em chuva de trovões? Tenho que dormir antes que esse chuva de trovões piore cada vez mais. Aí, continuando. Sim, foi, eu fico épico, estou chamando o episódio de 40. Foda-se agora isso aí. Também, aqui temos o famosíssimo ovo, temos aqui os prêmios, e eu ainda não sei se eu quero matar o Wither de novo, se ou não. Sei lá, por causa que, sei lá, o Wither tá sendo um chafão meio bem fortão. Ok, agora vamos indo pra cá. E hoje vamos fazer o que hoje nesses dias? Oh, sim! Por que esse gato tá aqui dentro, não? E por que os gatos estão respawnando aqui dentro, cara? Eram pra respawnar lá fora! Ui, não entendo por que... Depois eu vejo o que acontece na atualização do... Coisa. O que a gente vamos agora? Será que podemos continuar explorando o mundo do Minecraft? Ou será que a gente ainda continua explorando o mundo Ender? Deixa eu pensar... Eu acho que a gente ainda vamos dar uma bela exploração no mundo Ender, né, ainda, por causa que... eu vou continuar explorando o mundo Ender só pra encontrar mais... prédios Enders, encontrar mais outras coisas, então vamos já. Vamos pegar aqui, ó, 4 disso aqui. 4. E 5. E 6, por acaso. E também não posso me esquecer da caixa de Enchunker, né, por causa que, sabe, né, por causa que eu sempre me esqueço das caixas de Enchunkers. À toa, por causa, né. Também, eu sempre me esqueço das caixas de Enchunkers. Sempre me esqueço das caixas de enxuncos todas as tantas vezes. E aqui estão as abelhas que eu tinha respawnado, né? Por causa que, sei lá, não sei porque eu respawnei as, mas sinto saudade de respawná-las novamente. O baú Ender tá preparado? Sim. Tá tudo aqui. E o outro baú Ender que está aqui guardado no meu baú, ainda não vou usá-lo, por causa que só vou usá-lo contra a batalha contra o Ender Dragon. Ok, então a minha caixa de enxuncos. Aqui, ó.
Só por enquanto eu vou levar 4, né? Ou 5, talvez, porque eu acho que a aventura vai ser louca. E agora só pelo menos vamos ir agora indo pro mundo Ender. Lá, vamos. Ok, vamos nessa. E como tá a fabricação de ovos 3000? Tá tudo bem? Uhum. É, por causa que eu tenho pouca galinha ali dentro, então é por isso que às vezes demora um pouco pra respawnar as coisas. E como estão os bichos lá de baixo, assim, estão lá embaixo. E aqui desse lado não tem quase nada, então... Fede-se. Ah, é verdade! Eu me lembro que no modo criativo tinha sem querer destruído o coisa esse. Por um acidente. Aí, pronto. Acho que eu sem querer tinha destruído esse sinalizador por um engano sem querer. É bonito esse sinalizador. Além de ele ser bonito e apenas servindo só pra essa coisa, ele também serve pra alguma outra coisa. Pera um minuto. E falando em coisas, o que será que serve o tal canalzinho esse de... Ah, depois eu falo sobre o tal canalzinho de coral, que é mais ou menos... Que é mais ou menos... Deixa eu ver onde está, onde está, onde está, deve estar por aqui no local. Deixa eu ver... Deixa eu ver onde está. Aqui, ó. O canal esse aqui. Esse coisinho que é canalzinho esse, eu ainda não sei como funciona, mas dizem que serve pra alguma coisa muito boa. Mas ainda não vou querer usar esse item, não. Não vou querer usar esse item. Completamente não quero usar esse item, não, hein. Ok, vamos pegar a nossa espada e agora vamos pular! Pular! Aí chegamos no mundo Ender de novo, né. E aqui estão os Endermans chatos que não vão deixar a gente ir em paz. Não é? Completamente. Bem, completamente, eu vou também ter guardar até mesmo minha besta pra batalha contra o Ender Dragon, né? Quando o episódio 40 começar, né? Aqui está o nosso grandioso mapa Ender, onde mostra o local da batalha contra o Ender Dragon, a parte onde nós respawnamos, a saída, a outra entrada para outro mundo Ender. E só. E já vamos pegar aqui o... o que posso dizer? Vamos pegar aqui o mapa Ender 3, mapa Ender 2 e mapa Ender 3. Pronto. Vamos primeiramente deixar aqui esses outros mapas como... E vamos apenas pegar primeiramente o nosso mapa Ender 2, que primeiramente eu vou precisar explorar primeiro ainda no mapa Ender 1 quase 2, por causa que tem algumas coisas no mapa Ender 2 que ainda não fomos explorar. Então eu vou deixar por enquanto essa minha mesa de mapearia. E vamos dar uma vasculhada em todos os locais por aqui. Tá, vamos colocar aqui, e agora vamos colocar nosso escudo aqui, ó. E agora vamos pegar nosso peitoral, nossa asa de litro. E agora vamos dar um mega pull. E agora vamos dar uma explorada em uma parte que a gente não fomos explorar. Vamos lá, pra cá. Uhum. Aqui tem o grandioso prédio Ender, que eu acho que foi um outro que eu tinha encontrado por aqui, né. Opa, deixa eu ver, é pra cá onde eu tinha que olhar. Uhum, vamos indo pra cá ainda, vamos lá. Até precisamos olhar aqui, o que será que tem pra cá? Uhum. É com a asa de litro, agora fica cada vez mais fácil pra gente continuar explorando o mundo Ender. Oh, aqui está o super ultra mega prédio Ender, esses aqui que são um dos mais raros de todos encontrar completamente. Vamos ver o que será que tem pra cá agora. Uhum. Opa, tem uma coisa pra cá. Uma pequena mini ilha Ender, né? Uma pequena mini ilha Ender. Outra pequena ilha Ender. Agora vamos ver o que será que tem pra cá agora. Ui! Quase bati! Vamos ver o que será que tem pra lá agora. Vamos ver o que será que tem por aqui nesse meio agora.
testar outro portal Ender. Ender também? Pra ser caso você quiser voltar pra casa. É muito estranho. Peraí, mano, só um segundo, só um segundo. Só deixa apenas eu voltar um pouquinho pra casa, só um pouco, por causa que. Eita. Ah, isso aqui eu acho que já tem explorado, né? É, deve ver que não tem nenhum sugar nas portas. Quer dizer que eu já explorei esse local. Ok, e onde está... Ah, opa, parece que eu conheço isso aqui. Ah, sim, eu acho que estou perto da coisa lá. Aham, eu sabia, olha isso aqui, ó. Pergunto, isso será o portal mesmo? Boa. Aqui está. Ai, minha perna. Não, porque minha coisa vai levar um dano. Não pode levar um dano pra ver. Tá, agora deixa eu colocar aqui o mapa de volta, por causa que me lembrei que eu tenho já um mapa. Um mapa Ender Cobblem. Mapa Ender. Ok, deixa eu ver aqui, mapa Ender 1, perfeito. E também o mapa Ender 2 tá aqui comigo. E agora só pensou em copiar primeiramente o mapa Ender 3. Ok, vamos ver, pegar lá o mapa Ender 3 rapidão. Ah, por quê? Ok, aqui tá o mapa normal e aqui tá o mapa Ender 3. É assim, eu adoro essa pílula. Ok, agora só vamos colocar aqui o mapa Ender 3 aqui, ó. Perfeito. Agora só apenas só vou toda a cama em cima. E agora é só apenas começar, E voar. Ok, agora só apenas colocar aqui de volta o mapa e pegar aqui os foguetes. Pegar o mapa Ender 3 e colocar aqui. E agora, vamos continuar dando uma bela explorada. Peraí, deixa eu dar uma olhadinha no que será que tem pra cá. É, pra cá. Agora temos que ir pra cá pra gente dar uma olhadinha no que será que tem pra cá. Agora pra cá. Ui, boa! Vocês erram a gente, seus bostões. Ui. Ok, agora vamos continuar dando uma bela exploration do Ender. Lembra lá em
Aprendi o painel contigo mais. Bem, eu acho que é só pra nós voltar pra casa, eu acho. Só pra eu fazer alguma coisa lá quanto a um item lá que se chama canal. Algo tipo que se chama aquele tal item estranho lá. Você lembra que eu tinha explorado? Sim, é o mesmo. Acabou, eu lá. Ai, que fone, eu tô tentando arrumar esse fone do ouvido, esse fone. Ele não quer ir pro outro barulho do outro ouvido. Aqui tá o rarão. Eita. Então, vou dar isso aqui fora, vou dar isso aqui. E agora, só eu pegar aqui um modo criativo rapidão. Só pra eu. Pegar por enquanto um pouco uma nova asa de litro. Cantar essa nova asa de litro. Novos foguetes e por último. Então você pensou em voltar pra casa rapidão? Testando. Testando o fone de ouvido do lado direito. Testando. Estão escutando? É por causa que eu tava tentando arrumar uma parte do fone de ouvido do meu. Que não estava querendo pegar os sons direito do fone. Bem, eu tava arrumando o fone de ouvido direito do lado esquerdo, que não estava querendo pegar os sons direito do outro lado do meu ouvido. Então, assim, que acabei meio que arrebentando e jogando fora. E completamente só tenho só essa parte do fone de ouvido que pega melhor os sons e só isso, só. Então é por isso que só tô querendo testar. Testando, testando, alguém ouvindo, alguém ouvindo, testando, alguém ouvindo, alguém ouvindo. Não posso dormir agora, monstros por perto? É, agora sim. Ok, vamos guardar minhas caixas de shunkers, esses aqui, ó. Que não vou precisar usar eles um pouco. E agora só eu me preparar lá fora, por causa que lá fora eu já tô escutando alguns barulhos de creeper. Graças aos meus pagainhos que sabem que tem um creeper por perto. Vamos lá então. Vamos pra cá. Ah, porque as coisas tá meio que bugadão. Aí, ó. Tá bom. Só pelo menos só a gente não se preparar agora. Cuidado, cuidado. Aí tá o creeper. Droga, quase acertei nas abelhas. Toma. Uf. Ui, estupro dos creepers. Acho que eu podia ter colocado um pouquinho mais de luz por aqui. Ok, agora nós vamos entrar aqui um pouco no modo criativo. Nossa vida. Vamos guardar todos os itens aqui dentro, né? E agora só eu aqui, ó. Colocando aqui os meus outros itens aqui, ó, dentro daqui, ó.
E agora vamos pegar o tal coisinho chamado de canal, que é esse aqui, ó. Que é feito mais ou menos com uma pérola, um coração do mar e em volta com concha de Nautilus. Todo mundo já sabe como faz, né? Mas o único problema é que ele tem que colocar essa coisa na água. Então acho que vou precisar pegar alguns itens aqui, como é isso aqui. E se não funcionar, vou precisar pegar isso, esses outros itens aqui, ó. Cadê o outro? Tinha um outro blocozinho por aqui, né? Se não me engano, sei lá de cor. É onde você está por aqui. Aqui, achei. Ok, agora vamos indo testando isso num local com mar, por aqui, que eu acho que tinha me lembrado que tinha visto por aqui quando eu tava tentando encontrar o portal Ender, lembram? Era mais ou menos por aqui em algum local. Bem longe do pântano. E perto dessa outra bioma da de árvore de betula. Vamos continuando avançando. Avançando. Aqui tá o mar, perfeito. Ok, agora só vamos olhar. Vamos ver aqui. Não, nada mais ou menos que pra cá, né? Aqui tá o bioma e coral, mas agora eu não quero dar uma explorada no bioma e coral agora. Mas, opa, aqui tem um item aqui, ó. Tem algum baú pra cá? Tá uma bosta. Ok, agora vamos ver aqui. Esse coisinho de canal esse tem que ser colocado no local onde tem que ser com os bloquinhos. Tá bom, deixa eu fazer um menu grande. Aqui, ó. Aqui é espaço suficiente pra eu colocar mais ou menos isso aqui. Ok, então vamos colocar aqui, ó. Ok, agora só vamos fazer assim agora. Fazer um pouquinho mais assim, ó. Tio, eu acho que se não me engano, esse coisinho de canal, esse eu acho que é a mesma coisa que o. Se não me engano, acho que ele é a mesma coisa que o sinalizador, se não me engano. Se não me engano, eu tinha visto isso no trailer. Eu ainda não tenho certeza, mas dizem que isso também funciona. Ok, vamos ver agora. Afogados. Pode testar! Deixa uma ideia. O que acontece se eu deixar um zumbi aqui no fundão? E deixar um zumbi múmia aqui no fundão. Vamos fazer um grande mini teste. Mini teste. Logo, logo esse zumbi vai se transformar em um afogado. É, nem os afogados se spawnarem. Às vezes tem alguns zumbis que às vezes sem querer caem na água e se transforma num afogados. Bem, logo, logo esse zumbi vai se transformar em um zumbi normal e depois se transformar em um zumbi afogado. Que agora o último é isso. Oh, já se transformou. Oh, uau! Agora você precisa esperar um pouquinho mais pro o zumbi. Agora vamos ver. Ok, de certo, não está querendo funcionar. Deixa eu ver se tem que colocar assim. Deixa eu tentar fazer assim agora. Deixa eu ver se funciona assim, ó. Não. Ah, mas como que funciona essa porcaria de canal, véi? Eu tinha visto nos trailers que isso funcionaria, velho. Deixa eu ver, tem que usar qual? Esponja, coisa essa? Qual? Olha, por que eu já invalidado agora? Não sei por que não está querendo funcionar. Eu não entendo o que necessita. Eu não sei como faz essa coisa pra funcionar. Mas o que será que necessita pra você por que funcionar? Precisa do quê? Disso aqui? Calma, calma. Parece que eu não tô entendendo nada.
Não, eu acho que os trailers me enganaram, cara. Isso não funciona. É, completamente essa coisa de canalzinho esse aqui, eu acho que é inútil! É inútil esse canalzinho, esse canalzinho! Esse canalzinho aqui, ó, ó, essa coisa chamada de canal, essa coisinha aqui, que é feita com coração do mar, e em volta desse coração do mar é com concha de náutilo. E vira isso aqui, ó, mas eu vi nos trailers que essa coisa podia funcionar, mas não funciona! Eu não sei que tipo de coisa precisa pra fazer isso. Completamente creio que a Mojang só zoando a nossa cara mesmo com aquele trailer da atualização 1.17. Não 1.17, mas 1.13. Ah, por quê? Ah, vou colocar o modo dia aqui, ó. Dia. Era o fora daqui, tá ligado, normal. Ah, soco na areia, soco na areia, soco na terra, soco na areia, soco nas bitulas. Nas bitulas. Bro, não funciona nada pra nada. Porque sempre a Java Edition sempre tem coisas legais. Minha hora da Java Edition, Java Edition sempre é pra mim. Eu não entendo porque não funcionou. Eu tava. Completamente eu fui naquela coisa lá. Eu sabia que tava querendo tentar funcionar. Eu tava tentando fazer aquela coisa funcionar, mas eu tinha visto no trailer que aquela coisa lá funciona, mas parece que os trailers, sei lá, mentiram na minha cara. Não sei. Só sei que eu vou dar uma olhadinha rapidinho aqui nessa minha mineração antigona, que é uma das minerações que eu tinha encontrado. Bem, na verdade, minha primeira mineração foi essa aqui, ó. Foi essa aqui. Essa aqui é onde eu tinha encontrado alguns diamantes, mas faz tempo que eu não exploro também, né? Vamos ver aqui embaixo. Não dá mais pra explorar, mesma coisa que o outro. Ok, vamos ver aqui. Bem, aqui está o criador de monstros e zumbis aqui, ó, que está aqui faz bastante tempo. E creio que já vai ser um zumbi, né? Só quebrar mesmo com a mão mesmo. Vou levar ele pro sol mesmo. Vou matar mesmo ele assim com o meu arco-íris. E aí, tudo bom? Tudo de boa? Toma, toma. Toma. Tchau, tchau. Ok, vamos nessa, dar uma olhadinha rapidinho no cérebro das coisas. Uhum. Olha só, cara, minha antiga. A minha antiga local de exploração de minérios, né? Aqui, ó, aqui tá a árvorezinha, a mesma árvore que a gente íamos explorar. E por cá. Peraí, vamos indo lá pra cima, porque é mais fácil. Completamente, eu acho que essa caverna foi. Eu acho que essa caverna aqui, eu acho que tem algumas partes dessa caverna que eu acho que eu ainda não explorei. Ah, aqui está a mineração onde eu tinha encontrado bastante diamantes, né, nesse local. Bem, agora acho que não preciso mais encontrar nenhum diamante mais, por causa que, sabe, eu tenho agora a técnica do modo criativo, tô usando o modo criativo todas as vezes. E tal, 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 tal. Ui, vamos dar uma pequena explorada também no... Vamos dar uma pequena explorada lá no... Lá no bioma do Velho Oeste, isso mesmo, vamos dar uma explorada lá. Bem, as lavas ainda continuam aqui, aquelas chatas de lava, aquelas lavas chatas. Então vamos ver aqui nesse portão me levar... Me leva onde? Vai me levar onde? Me leva aqui, mas quando volto, me leva onde? Me leva onde? Pra mim, cacita, é claro. Bom, mas eu ia explorar aquele bioma assim ou não? Tô inquieto, papam, pum, pá. Ai, sai, ai. Agora vamos pegar aqui o modo criativo. Meu Deus, tô usando de mim, mas eu tive. Foda-se! Um bucha 7! Pau! Você morou, não,
Árvore! Oh, sim, me lembrei que eu plantei essa árvore durante um modo criativo. Portal. Mostra um montão aqui, ó. Não é pra noite, xê. Não é pra noite, xê. Mua, mua, mua. Agora vamos pro velhote. Vamos pro velhote. Ah, que tal o lendário bioma da betula comprida do pé? Chegamos ao velhote. Bem, aqui nesse velho-oeste, se eu não me engano, falam, dizem que aqui vive uma espécime de mina abandonada por aqui. Então, se a gente continuar explorando, andando pra lá e pra cá, por aqui, podemos até encontrar uma mina abandonada. Se eu não me engano, eu tinha visto isso, acho que em alguns vídeos sobre pessoas que já exploraram esse local. E encontraram uma mina abandonada e, né? Uma mina abandonada que parece ser melhor. É, o velho-oeste, esse é um local bastante raro de encontrar no Minecraft. É que completamente podemos planejar construir uma casa, ou planejar fazer umas aventuras de Velho Oeste, ou uma aventura de, sei lá, fazer uma minissérie, uma grande série. Uau, esse bioma aqui é enorme. E parece que tô vendo que termina até aqui. Que estranho. Aqui, vamos dar uma explorada voando, um modo criativo. Ver se a gente tenta encontrar alguma mina abandonada por aqui. Deixa eu ver, Mina abandonada do Velho Oeste. Mina abandonada do Velho Oeste. Do Velho Oeste. Cowboy. Opa, esse bloco parece ser diferente. Ok, deixa eu continuar dando uma bela exploration. Epa, parece que tá querendo chover. Sim, choveu, mas não tá chovendo, é pra cá. Velho West, hein? Velho West. Aqui tem uma pirâmide que eu acho que não vai ter nada. No meio. Agora sim tem um baú. Nada. Nada, não tem nada, tudo. Tipo de mesmo. Tu aquele nosso parto que hora deixa de cair da nuca e... Eita, e esse blocão aqui, ó? E isso aqui, que tá bem aberto? Será que tem alguma coisa aqui, será? Alguma pista, algum tesouro, alguma coisa do tipo por aqui? No meio dessas terras? Eu acho que não tem nada de tesouro por aqui. Não tem nada dessa bosta aqui, então eu vou continuar explorando um pouco por aqui. Caquitos. Cadê a mina abandonada? A mina abandonada do velho este. Que plano, velho West, o velho West é bem plano, muito plano,
puta que pariu. Opa, peraí, mano. Tu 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 caralho. Tu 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 caralho, filho da pega, caralho, filho da pega, caralho, filho da pega, filho da pega, filho da pega, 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 pega. É, esse velho não tô encontrando nenhuma mina abandonada. Como será que estão as a mina abandonada que tinha que estar aqui? Tinha que estar aqui uma mina abandonada aqui nesse local. Por causa que todo velho oeste, quando a gente continua explorando, a gente pode encontrar umas minas abandonadas. Uma mina abandonada bem rara de encontrar no velho oeste, e que tem alguns tesouros muito bons. Por favor, velho oeste, me dá alguma coisa de útil. Por favor, não coisa útil, não coisa útil, não coisa inútil. Como eu acho? Ah, verdade, eu quase me esqueci, é que é... Ah, quase me esqueci de um detalhe, é verdade. Quase me esqueci de um detalhe. Vocês já sabiam que o bioma do Velho Oeste, além de ser um bioma bem raro de encontrar, ele também é... Sabiam que o bioma do Velho Oeste, além de ele ser bem raro de encontrar... Vocês também sabiam que esse bioma, além de ser raro de encontrar, esse é o único... Vocês sabiam que também esse bioma raro, chamado Velho Oeste, é o único bioma que é... que podemos encontrar ouro facilmente? É, completamente é por isso que esse bioma é o chamado Velho Oeste, por causa que é um bioma oeste, por causa que é um bioma raro de encontrar, e é por isso que às vezes é encontrado, às vezes, variantes de ouro. É o único local onde a gente, encontraremos ouro fácil, fácil. Bem diferentemente dos outros biomas que a gente sempre explora, com as mesmas cavernas de sempre, onde não é fácil encontrar ouro. Mas aqui é fácil de encontrar ouro, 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 ouro. Tem até mesmo florestas por aqui bem legais. Esse local aqui, ó. Eita, não pode ser um preto. Não pode ser um preto. Olha, cara, não encontrei nada nesse velho oeste, velho. Esse velho oeste, acho que não tem nenhuma mina abandonada, eu acho. Acho que não tem nenhuma mina abandonada por aqui. É, eu acho que não tem nenhuma mina abandonada por aqui nesse local. Nenhuma mineração abandonada pra lá, pra cá. Nem os lugares. Pode me tirar tu papo, madre. Que droga, pai. Que droga. Eu quero mina abandonada pra mim.
Com bosta também, seu cara, vai ser um bosta. Isso queima. Não só gosta de um portão. Não quero explorar. Eu quero destruir tudo que estava aqui. Toma um tapão na cara, esse pilinho. Voltando pra casa no local aleatório. Completamente eu não encontrei quase nada naquele local ali. Então, sei lá, ainda não encontrei nada. Bem, acho que já tive uma ideia. Acho que vou fazer algumas trocas com alguns aldeões hoje, por causa que faz tempo que eu não faço nenhuma troca com algum aldeão, então é por isso que eu vou precisar pegar alguns principais itens por aqui, ó. Ok, então vou fazer algumas trocas com alguns aldeões, né? Ou não precisa, por causa que eu acho que nem vou precisar fazê-los, né? Então, eu acho que vou desse tipo de ajuda. Eu acho que vou construir mais ou menos uma estátua por aqui nesse local. Ah, uma estátua? Pode ser uma boa ideia. Ok, vamos construir uma espécie de estátua ali. Minha por aqui, deixa eu ver aqui, vamos pegar principais itens por aqui, vamos ver aqui. É lã marrom, lã azul, lã branca e lãs rosas. Legal, vamos fazer principais, deixa eu fazer aqui o modo, acho que, né? Vamos ver aqui, vamos fazer aqui os nossos pés. Pode ser uma boa ideia? Estou pensando fazer aqui alguns lados de lado. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfeito. Essa coisa de jogar aqui parece ser, vai ser um pouco complicado. Deixa eu ver aqui. Eu tenho a minha altura? Não, ainda não, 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 não. Só falta um pouquinho mais assim, ó. Aí, ó. Agora as pernas só conectar agora as duas pernas assim, ó. Não. Ok, vamos fazer aqui agora mesmo. É, acho que no próximo episódio eu acho que eu faço o resto. Então acho que eu vou só apenas fazer. Então acho que eu só apenas fiz o episódio de hoje com o quadril mesmo. Ok. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, não se esquece de clicar no botão de se inscrever. Não se esquece também de ir no canal do meu primo Gustavo de C e do meu amigo Tony Cookies. Os três canais estarão embaixo da descrição. Bem, uma pena que eu não consegui explorar bastante o Velho Oeste pra conseguir tentar encontrar a mina abandonada direito, mas deixa pra lá. Eu acho que nos próximos episódios de Minecraft eu acho que eu vou fazer algumas estátuas de lança, que eu acho que vai ser uma coisa muito boa pra eu acho que fazer, né? Vai ser uma boa ideia, né? Vai ser uma boa ideia. Fazendo algumas coisinhas, tipo coisas legais. Coisas legais! Então, gente, até o próximo vídeo de Minecraft. Boom!
Minecraft GT.